Olha, ele é ator, comediante, hoje atua no elenco da Praça Nossa, do Carlos Alberto de Nóbrega, no canal SBT. Né? E como eu falo, ninguém está livre da violência. Matheus Ceará gravou um vídeo, está rodando as redes sociais, porque foi mais uma vítima, né, de espertalhões da bandidagem aqui na cidade de Campinas. Deixa eu ver o vídeo e parece que a gente já tem contato com o Matheus Ceará, eu vou conversar com ele na sequência. Olho na notícia. Eu sei que eu sempre venho aqui no Facebook, eu posto sempre coisa, eu tento, né, da melhor forma possível, postar sempre coisa bacana. Mas hoje eu quero pedir um favor para vocês aí que sempre me seguem, comentam e curtem aquelas coisas que eu coloco. Que ontem eu estava com o meu carro parado na cidade de Campinas, em São Paulo, e furtaram meu carro, né? Levaram algumas coisas e tal. Mas, enfim, dentro dos bens que levaram, o que mais me chateou foi que levaram o meu chapéu do Matheus Ceará, né? Que é o personagem que eu faço. Posso usar outro chapéu? Outro tipo de chapéu? Posso, claro. Existem vários tipos de chapéu que pode usar. Mas é que aquele chapéu, para mim, tem um apreço maior porque foi o primeiro chapéu que eu usei. E, para quem não sabe, aquele chapéu nem meu, não é. É de uma família lá de Itobi, esse chapéu, né? E eu uso com o maior carinho, sempre cuidei dele com o maior carinho. Que assim é uma forma de homenagem que eu faço para as pessoas que eu gosto e sempre uso o mesmo chapéu. Fiquei muito chateado porque assim, dos bens que levaram, notebook, celular, minha carteira, essas coisas eu vou atrás de tudo de novo e consigo reaver, né? Agora, o chapéu... Eu fiquei bem chateado, levaram uma camisa também. Então se vocês puderem me ajudar com isso, os colegas aí também da classe artística, se puder compartilhar isso aí, pra ver se o pessoal devolve esse chapéu. Pode parecer uma besteira pra muitos, viu? Mas pra mim é como se tivesse tirado um pedaço. Né? Levaram um pedaço meu nesse furto aí. Bom, Matheus Ceará, vítima da violência aqui na cidade de Campinas, vítima da bandidagem, porque isso aí é bandidagem espertalhona que tem feito várias vítimas aqui na nossa cidade. Tem aí a imagem do Matheus com o chapéu, não tem, Felipe Pereira? É característico, já faz muito tempo que o Matheus usa esse chapéu, como ele explicou ali, é um chapéu pelo qual ele tem muito carinho, mas não foi só isso, é a sensação de impunidade que tem gente te atacando, né, gente mexendo com o teu patrimônio. Matheus está comigo na linha. Alô, Matheus, boa tarde, obrigado por atender aqui ao Brasil Urgente, viu, Matheus? Boa tarde, Salomão, a todos, boa tarde a todos aí da Band, obrigado aí pela força aí, viu? Matheus, que história, hein, rapaz? O material tava dentro do seu carro, não é isso? Pois é, né, cara? Toda terça-feira é dia de gravação nossa lá do programa, né? E eu saí direto de lá e vim aqui pra Campinas. Fui na casa de um conhecido lá em Barão Geraldo. Fiquei 15 minutos. Foi o tempo de eu entrar na casa da pessoa, entregar uns papéis que eu tinha que entregar e comer uma fatia de pizza. Na hora que eu saí, os caras já tinham aberto e levaram tudo que tinha dentro do carro, cara. Tudo. Ação lá no SBT. Então você tinha, além do computador, figurino, uma série de coisas. Cara, né? tinha dentro do carro o meu computador pessoal, né? O notebook, tinha dois celulares. Como era coisa rápida, eu desci, eu deixei a carteira dentro do carro. Né, eu indico a todos até que estiver assistindo, que estiver me ouvindo aí, não deixe nada dentro do carro, mas assim, nem um pendrive, não deixe nada que chama a atenção deles. E depois que aconteceu isso, aí levaram, né? Levaram notebook, levaram HD externo, levaram outras coisas pessoais, né? Que nem, por exemplo, tinha DVDs meu lá dentro, tinha pendrives, tinha o figurino, né? Que eu achei que era mais importante, tinha ingressos de show, né? Que eu trabalho com show, tinha ingressos também dentro do carro de shows. Então, assim, o prejuízo foi grande, mas assim, não levaram muita coisa de valor pra eles, entendeu, Salomão? O que eu fiquei mais chateado foi isso. Eles levaram muita coisa. O que os caras vão fazer com 2.000 ingressos meu de show? Pra mim, tem um custo e tem um valor. Pra eles não vai ser nada. Tanto que jogaram na beira da Anhanguera um monte de ingresso, tem um monte de ingresso jogado lá na beira da Anhanguera, que eles jogaram fora, que eles não tem valor nenhum, né? Cheguei até a procurar o chapéu, as coisas lá, e foi o que eu falei, né? O que mais me deu... A roupa eu mando fazer outra, tudo. Mas o que eu mais fiquei chateado foi com o chapéu, né? O chapéu,
esse chapéu que eles levaram, já me acompanhava há 15 anos, né? Foi o primeiro chapéu, quando eu subi no palco, foi com aquele chapéu lá. Foi ele que me deu tudo, assim, né? Toda a visibilidade, todos os programas que eu fui, onde eu participei, inclusive aí na Band, todas as coisas que eu fiz, sempre foi com esse chapéu. Então eu fiquei muito chateado, assim, né? Porque realmente, o que, que o cara vai fazer com um chapéu desse, né, cara? É verdade. E é uma sensação terrível. A gente conversa com as pessoas vítimas da violência aqui em Campinas, Matheus. É um negócio que está chegando cada vez mais perto da gente. A gente ouve falar e não imagina o que vai acontecer com a gente, né? Cara, e se eu te falar, depois conversando com pessoas mais chegadas, assim, porque é um assunto que não entra muito, assim, em debate das pessoas, né? Todos os meus amigos, todas as pessoas que eu conheço, ou já foram assaltados, ou já têm conhecido, já foram assaltados mais de uma vez. E isso é terrível, assim. Barão Geraldo, por exemplo, que é um lugar que eu frequento muito lá, tá terrível o Barão Geraldo. Toda noite tem furto, tem assalto, tem estupro lá, viu, Salomão? Tá terrível, Barão Geraldo tá terrível. E assim, nada contra os bandidos, assim, também, assim, não quero também fazer apologia nem à bandidagem e nem à polícia também. Mas o policiamento lá é até 6 horas da tarde, depois a base vem aqui pro Taquaral. Não tem policiamento lá em Barão Geraldo à noite. Então, assim, bandidos, só assaltem, por favor, entre 8 e 6 horas. Depois disso, não assaltem a gente, que não tem onde a gente ir lá. Tem que vir aqui no Taquaral fazer boletim de ocorrência. Bom, fica aqui o aviso, né? De repente alguém aparece com esse chapéu por aí, você viu, você puder até entrar em contato aqui com a Band, que a gente faz essa intermediação com o Matheus. Matheus fica muito grato. Mais uma vítima é da violência, infelizmente, que não escolhe se o camarada trabalha em televisão, se o camarada trabalha fora do ar. É todo mundo sujeito à violência, né? Dessa vez, o Matheus Ceará acabou sendo vítima da bandidagem. Matheus, sucesso a você. Obrigado por nos atender. Vamos torcer para esse apelo surtir efeito aí, Matheus. Eu agradeço vocês aí da Band. A gente é parceiro aí, sempre se encontra por aí. Agradeço vocês pela força aí e tudo. E eu ressalto, como eu digo no vídeo lá, para alguns, Rodrigo, pode parecer uma besteira um cara falar que está falando de um chapéu. Só que para mim esse chapéu, quem estiver assistindo, que souber alguma coisa de chapéu, para mim esse chapéu é uma ferramenta de trabalho, entendeu? É como você tirar da sua mão o seu microfone, vamos supor. A pessoa tirar o seu microfone e você não tem como trabalhar, entendeu? É terrível. Um abraço, Matheus, falando aqui no nosso Brasil Urgente para Campinas e também para toda a nossa região. Você vê que ninguém escapa, né, velho? Ninguém escapa da ação da bandidagem. Boa tarde a todos aí. Obrigado, Matheus. Pode vir comigo aqui, olha. A gente volta a falar sobre a morte do pintor Edson Alves de Souza, 59 anos. A Carla Ramil é quem está ao vivo comigo. Quero saber só se tem novidade no caso, Carla Ramil, porque ficaram de se apresentar lá os responsáveis pelo aquele adolescente de 15 anos que estaria conduzindo o carro, mas pelo jeito até agora não tem nada. Não vamos deixar esse caso morrer não, viu, Carla Ramil? Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde a todos que acompanham o Brasil Gente. Olha, Rodrigo, por enquanto, o menor não se apresentou à delegacia, a nenhuma delegacia aqui do município de Campinas. Rodrigo, a informação é que talvez essa família esteja no Paraná, né? A casa onde eles moravam, como nós acompanhamos ao longo dessa semana, a casa está abandonada, né? Foi até alvo de vandalismo, portas foram quebradas, vidros foram quebrados também, o interfone da casa danificado. Então, até agora, nenhum familiar foi encontrado, Rodrigo. Rodrigo, nós conversamos hoje à tarde com um advogado, né, de defesa dessa família e ele disse que aguarda então um posicionamento da família para que o menor possa ser apresentado na delegacia, Rodrigo. Isso aí para mim é o retrato da impunidade, porque é menor, não vai acontecer nada com ele, né? Vai uma vida e fica a impunidade como exemplo, o pior exemplo que se pode dar para uma sociedade que vive, né, diante desses casos de violência, algo terrível. A Carla continua acompanhando com a equipe da Band esse caso, junto com a Andrea Marques, algo que nos chocou bastante. Nós não vamos deixar morrer, não vamos esquecer desse caso, vocês podem ter certeza disso. Obrigado, Carla Ramil, falando ao vivo. Vem comigo aqui. Teve uma manhã movimentada hoje na região do DIC 4, em Campinas, troca de tiros. Um bandido morto depois da reação de um agente penitenciário. Deixa eu ver, olho na notícia.
As marcas de sangue na porta do estabelecimento mostram a violência. O crime aconteceu em plena luz do dia, numa das ruas mais movimentadas da região dos diques. Mas nada disso freou a ação dos bandidos. Os dois criminosos chegaram aqui por volta das 11 horas da manhã. Eles estavam com o rosto coberto e um deles com um revólver. Eles renderam clientes e funcionários. A intenção era roubar o caixa do despachante, mas a ação foi frustrada, porque uma vítima também estava armada. Entre os clientes, um agente penitenciário. Este homem era um dos reféns. Ele não quer se identificar, mas conta como tudo aconteceu. Estávamos trabalhando, atendendo um cliente, e chegou um armado, e o outro não estava armado, nos rendeu, começou a recolher dinheiro, coisas de valores, começou a nos amarrar, que eles iam já sair, né? Nisso, o cliente que a gente estava atendendo, ele era um agente penitenciário, né? E reagiu. Na hora do tiroteio, algumas pessoas estavam trancadas dentro do banheiro do despachante e escutaram o barulho dos tiros. Eles iam nos trancar no banheiro, né? Para sair e deixar a gente tudo amarrado no banheiro. Depois da troca de tiros, como é que foi? Ah, desespero total, né? Não tenho nem o que falar. Quem passava pelo local ouviu os tiros e pediu socorro à polícia. Havia viatura de BAEP muito próxima ao local. Quando a viatura chegou no local, o agente penitenciário já havia sido socorrido. Sim, um dos indivíduos estava aqui do lado de fora e o outro estava do lado de dentro. O saldo da manhã violenta foi um criminoso morto e um outro ferido. Já o agente penitenciário foi alvejado por pelo menos 5 disparos e socorrido até o Hospital do Ouro Verde. Por causa da ação, o comércio reagiu, baixou as portas e o medo calou a comunidade. Quem trabalha aqui não quis gravar entrevista. Coisa absurda, hein? Mais uma vítima da violência, esse agente penitenciário. A gente vai contabilizando vítimas, né, ao longo da semana. Ponto final no nosso Brasil, gente, para Campinas e região. Tá chegando o Datenão para todo o Brasil. Tem Datena ou não tem Datena? Ah, Datena para todo o Brasil. Quero ver o Datenão aí. Amanhã eu tô de volta às 4h30 da tarde aqui na tela da Band. Obrigado pelo carinho da sua confiança e tchau para todo mundo.